Existe um motivo pelo qual eu não faço normalmente aqui no canal contas desse tipo, por exemplo, 5.000 dividido por 6.028. Essa pessoa comentou aqui: ensina a divisão com a conta 5.000 dividido por 6.028. Essa eu quero ver. Bom, por que que normalmente eu não faço esse tipo de divisão aqui no canal? Que tipo de divisão, professor? Divisão envolvendo números com muitos algarismos. Aqui temos quatro algarismos e aqui outro número com quatro algarismos. Então, quando a gente tem divisões ou multiplicações ou qualquer conta envolvendo números com muitos algarismos, é melhor utilizar uma calculadora, não tem problema nenhum em dizer isso. Por que, professor? Bom... Os matemáticos, de verdade, eles não ocupam o seu tempo fazendo contas com números com muitos algarismos com papel e caneta, não. Eles estão mais preocupados, eles estão mais interessados em entender por que que as coisas funcionam. Por exemplo, uma vez que a gente entende como funciona um algoritmo da divisão, nós sim somos capazes de fazer esse tipo de conta, mas em vez de fazer esse tipo de conta com papel e caneta, nós programamos softwares, programas de computador para fazer isso por nós, aí a gente pode utilizar a nossa mente na resolução de outros tipos de problemas, ok? Mesmo assim eu vou fazer essa divisão, veja só, cinco mil é menor que seis mil e Ok? Mesmo assim eu quero dividir, então eu começo com os 5000 mesmo. Qual é o número de 0 a 9, que vezes 6.028 dá pertinho de 5.000 sem passar? Uma vez já passa, então o número procurado é o zero. Escrevo zero no quociente, 0 vezes 6.028 é zero. Escrevo aqui, faço uma subtração boba porque o resultado é ainda 5.000. Depois da subtração, baixo o algarismo que vem em seguida. Não tem algarismo visível para baixar. Isso significa que nessa divisão, o quociente inteiro é zero e o resto é 5.000. Eu vou anotar bem aqui: o quociente inteiro é zero e o resto é 5.000. Beleza. Por exemplo, você pode verificar que a divisão foi realizada corretamente até aqui, multiplicando o divisor e o quociente inteiro, pegando o produto e adicionando a ele o valor do resto. Você vai encontrar o dividendo. Isso sempre vale. Mas se você quiser continuar com a divisão, que eu aposto que é o caso dessa pessoa aqui, ela quer continuar com a divisão, a gente coloca a vírgula no quociente. Não temos algarismo visível para baixar, a gente baixa o zero, formou-se 50 mil. Aí eu vejo qual é o número de 0 a 9, que vezes 6.028 dá pertinho de 50 mil sem passar. Observe que 9 vezes passa, então o número procurado é o 8. Eu escrevo 8 no quociente. 8 vezes 6.028 dá... 48.224. Aí eu faço essa subtração, beleza? Existem várias técnicas, eu vou fazer essa subtração e você pode conferir, ok? Você pode verificar que o resultado dela é mil setecentos é isso que eu vou anotar bem aqui, 1776. Depois da subtração, baixo o algarismo que vem em seguida. Não tem algarismo visível para baixar. Já coloquei a vírgula, eu baixo zero. Formou-se 17.760 e eu faço a perguntinha. Qual é o número de 0 a 9, que vezes 6,028, está pertinho desse número aqui sem passar? Veja que 3 vezes passa, então o número procurado é o 2. Escrevo 2 no quociente.

Não tem algarismo visível para baixar, já coloquei a vírgula, eu baixo o zero. Formou-se 57.040 e eu faço a perguntinha. Qual é o número de 0 a 9? Que vezes 6.028 dá pertinho desse, sem passar. Então, veja na tabuada que o número é o 9, porque 9 vezes 6.028 dá 54.252. Aí você faz uma subtração. Quanto que é? 57.040 menos 54.252. O resultado é 2.788. 2.788, se você precisar, confira. Bom, se você quiser, você baixa o zero, faz a perguntinha e pode até deixar um comentário dizendo qual seria o próximo algarismo do quociente. Eu mesmo vou me contentar com esse quociente aproximado. Eu vou dizer que na divisão de 5.000 por 6.028, o quociente exato é aproximadamente 0,829 ou 829 milésimos. Esse é um quociente aproximado, hein? Você pode obter mais casas decimais prosseguindo aqui com o algoritmo que a gente usa no nosso canal. Beleza? Então, é isso aí. Esse é um quociente aproximado. Espero que esse vídeo tenha te ajudado. Quando você estiver fazendo suas continhas por aí, quando você tiver que fazer contas com números com muitos algarismos, você pode, sim, usar uma calculadora. Por que não? Deixe um comentário com uma carinha sorrindo se esse vídeo te ajudou. Se você quiser ter aulas particulares comigo, professor Demócles Rocha, em Fortaleza, o telefone é, o telefone é seis Aulas particulares de matemática em Fortaleza comigo, professor Democles Rocha. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau.